Muita gente fala que a internet de fibra é muito melhor que a de cabo, mas você sabe por que isso acontece? Primeiro, porque ela é mais resistente e não superaquece ou sofre interferências eletromagnéticas. Afinal, ela é feita de vidro e isolada por diversas camadas de proteção. Além disso, ela transforma os seus dados em zeros e uns e os transmite de forma pulsada através das fibras utilizando laser ou LED, em um processo quase sem interferências e muito mais rápido do que no cabo comum. E tem duas formas de ela chegar na sua casa. Indo até o poste, que usa um cabo coaxial até a sua casa, ou indo direto ao ponto, o que torna a conexão ainda mais rápida e confiável. É exatamente essa opção que a Oi Fibra traz, internet de fibra rápida e consistente e que chega direto na sua casa para te proporcionar ainda mais velocidade.